no capricho. Pega primeiro o molho. Pega o molho, ó. Cadê? Bote o molho primeiro. Bate um pouquinho, né? Bate. Aí você vem com bastante... Eita, até derrama. Eita, que cheirinho bom! Aqui, ó. Bastante salsicha. Fechou. E agora? Vem pra cá, perto da fogueirinha. Assoprar um pouquinho, né? Tá muito quente. E ó. Ah. Tá bom? Tá embaixo, os outros tá quente, tá, pô, eu peguei. Tá bom.